pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal do Mr. Armstrong, The Game Father. Estamos aqui hoje para falar de um jogo que, em teoria, é um jogo mega complexo, mas que quando você pega o jeitão dele, põe na mesa, começa a jogar, você fala, nossa, mas é só isso? É sim, gente, eu tô falando do Bitoku, né? Alguns falam Bitoku, mas é Bitoku. É um jogo que veio pro Brasil trazido pela Devir, e a galera ficou um pouco pé atrás com ele pelo fato de ele ser extremamente complexo, né? Muita gente tava falando isso, desse jogo aqui, com medo, né? Manual de regras gigantesco, com um monte de detalhe, iconografias diversas. Então, eu vim aqui desmistificar tudo isso aí para vocês, neste Mr. Emerson Opina. Então, a gente vai traçar uma opinião para vocês aqui do jogo Bitoku. Que, cara, olha, me surpreendeu positivamente, tá? É um jogo, assim, diria, muito bom em termos de combo de ações, né? É aquele jogo que você se sente satisfeito, assim, quando você faz uma rodada onde você faz várias coisas, assim, que te dão vários pontos de vitória, né? Sabe aquele jogo recompensador? Esse jogo aqui é mais ou menos assim, né? Então vamos falar um pouco dos meandros dele aqui, vamos falar um pouco dos componentes desse jogo aqui. Bitoku é um jogo que trouxe muita coisa dentro dessa caixa. A caixa é uma caixa padrão, né? Mas, cara, tem tanta coisa aqui dentro que por pouco ela não fica estufada de tanta coisa que tem. Tem os tabuleiros dos jogadores, tem as peças de madeira, tem dados bonitos, translúcidos, tem cartas também com artes. Olha, as artes das cartas aqui são muito bonitas, cara. Principalmente as cartas dos yokais, né? São cartas muito bem feitas, assim, com detalhes bonitos, né? Desses seres da floresta. É um jogo muito colorido na mesa, né? Você vê, parece até confuso, chega até a beirar o limite da confusão, assim. Quando você olha na mesa, você fala, meu Deus, esse jogo deve ser treta pra jogar. Você já fica aquele sentimento de desistir do jogo. Você fala, ah, não vou nem ver isso aí, porque já vi que é mega complexo, mas não é. Então, em termos de componentes, cara, olha, nota 10, não tenho do que reclamar, lindo, muito bem feito, tabuleiro coloridaço, cheio de caminhos, de floresta, com rio no meio, aquela área da peregrinação ali em cima. Então, cara, muito bonito, sem contar esses dois meeples aqui, que são o charme do jogo, né? Dois meeples, não, esses dois tokens aqui, que é o token dos dois marcadores aqui, que são, cara, sensacionais, né? Esse alce aqui é maravilhoso, de bonito. Então, em termos de componentes aqui, ó, tá... show de bola. Agora a gente vai falar um pouco das mecânicas dele. Então ele tem muita coisa acontecendo no jogo aqui, mas basicamente ele tem um certo nível de deck building ali, tem bem de leve, sabe? Tipo um Arnak assim da vida, no qual você usa ali o teu deck para ir alocando cartas, você pode até eliminar cartas do jogo para limpar o seu deck para deixar ele mais potente. Não, tem um certo nível de deck building. Tem o Dice Placement, né? Que na verdade funciona como Work Placement, o dado é um dado que você aloca para fazer uma ação, então é um dice placement ali, alocação de dados, né, para falar o bom e velho português, onde você aloca ele na área da floresta, e aí ali você faz algumas ações, inclusive as ações dos edifícios, onde você vai fazer as ações ali também. Então uma ação dupla, na verdade, você aloca edifício seu, e os oponentes colocam o edifício deles para você poder acionar os edifícios e também fazer a ação daquela localidade. Depois você atravessa o rio com esse dado, diminuindo o valor dele. Do outro lado do rio você consegue fazer mais coisa. Então é um jogo que tem vários combos ali, que é o que traz essa mecânica desse jogo. Então você tem que tentar otimizar a sua rodada da melhor maneira possível, porque são poucas as ações, né? Na verdade é você colocar uma carta de yokai, desbloquear um dado, colocar o dado no tabuleiro ou atravessar esse dado pro outro lado do rio. Basicamente é isso que você faz no seu turno. E, cara, parece pouco, mas quando você começa a combar as coisas e junta a peça de libélula com o serzinho lá que você junta, sempre esquece, tem muitos nomes, muitas terminologias nesse jogo, né? Então não dá para lembrar de tudo aqui, mas quando você faz essas junções, essas ativações, você consegue otimizar o seu jogo e vai dando aqueles combos, né? Aquela coisa que você vai fazendo um monte de sequência de ações que torna ele tão gostoso. Em termos de rejogabilidade, cara, é um jogo com muita rejogabilidade, porque você tem N maneiras de fazer ponto aqui no jogo. Fora que as cartas também vão variando, né? Tua mão vai variando, os caminhos ali dos bitocos, quando você vai traçando os caminhos ali no teu próprio tabuleiro pessoal também, são diferentes. Então, as tiles, tem bastante tile aqui, tile de cristal, tile dos edifícios, tiles das libélulas, tudo variando, assim, tem um monte de tile, então vai ter bastante rejogabilidade. Então, é um jogo que, em termos de rejogabilidade, não se preocupe, tá? Ele tem uma variação enorme de
de diferentes coisas que você pode fazer no jogo aqui, então também tá no top list aí. Manual dele, aí o manual já assusta um pouco, hein? Aí manual já assusta, porque você pega pra ler e você fala, meu Deus, quanta coisa. Aí você começa a ler, porque ele tá estruturado da seguinte forma. Primeiro ele fala como é que funciona a rodada, e depois ele começa a detalhar as ações. Cara, mas não é simples, meu. Quando você vai jogar, você fala, nossa, mas é só isso o jogo? Porra, pensei que fosse um jogo mega complexo. Não é, ele tem alguns detalhezinhos, lógico, né? Como todo jogo que beira os 4 pontos lá no BGG, ele é um pouco complexo, tá? Tem uns detalhezinhos que você tem que lembrar ali na hora de fazer alguma coisa. Ah, o peregrino lá, ele dorme aqui, ou você libera ele aqui usando o dado, tá? Tem até várias coisinhas que você tem que lembrar aí na hora. Cara, mas nada muito difícil, viu? A iconografia dele que eu tava preocupado, ele vem com o Erade aqui, com tudo, tá? Tem tudo aqui, ó. Então tem tudo aqui que você precisa saber, cara. Então você vai consultar isso aqui uma vez ou outra, depois você vai acostumar com a iconografia durante a primeira partida, inclusive. Você já vai acostumar, cara. Então não é tão difícil assim, tá? Parece difícil, mas não é. Agora, em termos de número de jogadores, né? Ele funciona bem pra... O solo eu não sei porque eu não joguei. Mas dois jogadores ele roda muito bem. Então é uma face do tabuleiro para dois jogadores. Tem alocação de dados, mas ela é um pouco restrita porque diminui os espaços, né? A área da peregrinação aqui também, ela diminui um pouco, então o tabuleiro é adaptado para dois players, funciona perfeitamente bem. Para três ou quatro jogadores já é o outro lado do tabuleiro, já tem uma competiçãozinha ali para colocar os seus dados, né? Tem mais espaços de alocação de dados porque tem mais players em jogo, obviamente, né? E aí tem aquela limitação, para você colocar um dado numa determinada região da floresta, o teu dado tem que ser maior ou igual ao dado que já está lá. Então já começa a ficar um pouco difícil, dois players já não tem isso, né? Porque é uma alocação só e ponto. Já, né, quando é três ou quatro jogadores, você inclusive bloqueia a ação daquela área, né? Tem uns toqueizinhos que são esses aqui, que tem um X, né, que você vai colocar ali, dependendo da ação que você fez naquela região, ela já não fica mais disponível para quem for lá uma segunda vez com um dado, né? Então tem algumas diferenças aí, dependendo do número de jogadores, né? É, nível de dificuldade. O jogo é difícil, Mr. Ernst. Cara, ele é... Jogando ele não é, tá? Ele é difícil de você entender... Primeira vez lendo o manual, né? Tem até um vídeo de gameplay simulado que eu fiz aí, vocês podem conferir para tentar entender ele melhor, tá? Fiz bem rapidinho só para entender como é que é a mecânica dele, como é que ele funciona. Cara, você joga uma primeira rodada, eu sugiro até que quando você esteja estudando o jogo, até no manual fala isso, você monte ele na mesa e tente simular uma partida você jogando sozinho, porque aí você começa a entender como é que ele roda, tá? Ele é muito redondinho. Ele atuando aqui na mesa, fazendo as ações dele, tá? Ele é muito redondinho, muito fácil. Não é difícil, né? Apesar de ele estar beirando os 4 no BGG, como eu falei, é que ele tem muita coisa, né? Então é isso que torna ele difícil, tá? Mas em níveis de dificuldade, eu já joguei jogo mais pesado que esse. O que me incomoda em jogos pesados é quando você tem que ficar consultando o manual milhões de vezes, cara. Aí eu já fico incomodado com o jogo, sabe? Jogos muito pesados, assim, nos quais você tem que ficar toda hora, ah, o que era isso mesmo? Ah, porra, isso aqui não lembro, vamos ver de novo o manual, entendeu? Mas aí você tem esse player aí de animal que eu falei pra vocês aqui, que te dá praticamente todas as dicas. Claro, na primeira partida você vai relembrar alguma coisa, você vai pegar o manual e tal. Mas, cara, não se preocupe, o jogo não é tão difícil quanto parece, tá? Então não se assuste. Muita gente falou, nossa, esse jogo é muita coisa, é poluído, nossa, deve ser terrível. Não é, não é, não é. Eu garanto pra vocês que não é, porque eu joguei e eu tenho certeza que não é. Então, eu joguei jogo muito mais difícil, como eu acabei de falar. Tá aprovado o jogo? The Game Father aqui? Tá aprovado. Tá aprovado. Mr. Emerson, vale a pena gastar essa grana toda pra pegar esse jogo aí? Cara, aí depende de você, né? É aquilo que eu digo. O jogo é bom. É bom, tá aprovado pelo Mr. Emerson aqui. Realmente gostei muito dele, tá? É o melhor jogo do ano? Não sei dizer. Tiveram vários lançamentos aí, talvez ele não seja o melhor do ano, acho que não. Faltou uma coisinha a mais para ele ser o melhor do ano, tá? Mas ele tá liberando os top 3 ali, ele fica navegando aí de todos os jogos que já foram lançados esse ano aqui. Eu acho que ele tá entre os top 3. E para alguns ele pode ser o top 1, para outros não, tá? Mas depende do seu gosto. Se você gosta de jogo que tem essa pegada um pouco complexa, que flui bem na mesa, que tem esses combos de ações... Tem um quezinho de Dice Placement ali, que você, se você gostar, pra você... Nossa, Dice Placement dele é muito bom. Então, se você gostar de todos esses combos, esses triggers, essas coisas que você vai fazendo uma coisa na outra, junta isso, faz aquilo, e não sei o quê, não sei o quê, ele te dá
um poder de raciocínio para prever rodadas futuras, né? Ah, eu vou pegar aquela carta ali, já vai objetivando pegar ela, e você já calcula no seu tabuleiro que carta que você vai baixar, que ação que você vai fazer. Então ele tem essa pegada também. Então esse jogo vai te agradar, meu. Então olha, tá bem, bem aprovado mesmo. Eu confesso para vocês, hein? Última palavra da Game Father aqui. Eu tava com o pé atrás com esse jogo aqui, desde quando ele foi lançado lá em Essen, tá, ano passado. Galera torcendo o nariz para ele, veio com aquele hype enorme na feira. Depois ele se manteve estável, né? De lá para cá, se você olhar no BGG, ele não subiu tantas posições no ranking. Diferentemente de outros que foram lançados praticamente junto com ele, ou um pouco depois dele, né? Outros já foram catapultados praticamente para os top 50, top 20 até do BGG. Ele não, ele tá ali meio que estável, né? Justamente pelo fato de ele ser considerado jogo complexo, coisa que ele não é. Tá? Então garanto para vocês que ele não é. Dê uma chance para esse jogo aqui, porque ele realmente é um jogo muito legal, cara. É muito bom mesmo, padrão Devir, né? Assim como trouxe o Arnak, esse daqui também é um jogo cheio de meandros e possibilidades de pontuação. Então o jogo vale muito a pena, tá bom, gente? Então é isso aí, ó. Bitoku, ou Bitoku, né? Isso aqui em francês é um palavrão esse negócio, é uma palavra feia, né? Não vou nem falar pra vocês o que é, se quiser pesquisa aí. Mas Bitoku em francês é uma coisa que não é muito legal de falar. Mas aqui em português ficou Bitoku, né? Também fica um sonido estranho, né? Um som meio esquisito. Então fala Bitoku. Pronto, é o Bitoku aqui pra vocês, né? Então se você quiser comprar ele, já tem aí, ó. Descontando na Bravo Jogos aí, ó. Se você mirar bem no do canal, tem 5% mais 7, dá 12% de desconto, já que ele é caro, então vamos baratear ele, né? Ainda com frete grátis, vale bem a pena, tá bom? Então é isso aí, gente, ó. Espero que vocês tenham gostado desse mistério, sua opinião aqui. Sempre trago esses vídeos quando eu acho que o jogo realmente vale a pena tecer uma opinião sincera aqui do The Game Father, tá bom, gente? Então, ó, mais do que aprovado esse jogo aqui, não achei nenhum ponto negativo nele que eu pudesse elencar aqui pra vocês. Pra mim, só coisas positivas, tá bom? Então é isso aí. Grande abraço pra vocês. Tchau, tchau, The Game Father.